Eu preciso falar um instantinho com você. Deu fora, não falo com estranhos. É a polícia, sua vigarista. Deu fora. O senhor está enganado. Quer ver meus documentos? Não. Deu fora. Não. Você é o Pelé? Não. Você é o Pelé? Você... Eu sou o... Você... Eu sou o Jô Soares, sua piranha. Deu fora. Você é o Pelé? Não. Eu sou sua piranha. Olha lá o carro dos noivos. Deu fora. Até a próxima vez. E He-Man deseja a todos boa saúde e boa sorte.